que há? Hã? Oh, acabou o leite. Garotos, eles colocaram tinta preta numa secadora semana passada. Isso é seu? Não, estou lavando nada. Entrei para fugir do frio. É, isso é realmente horrível lá fora hoje, não é? Deixa ver se dá um jeito nisso. É duro com uma só mão. Bem, eu posso ajudar? Oh, está obrigado. Precisando de uma atadura limpa. Está imunda, não dá para fazer nada com isso. Eu já sei. Eu moro do outro lado da rua, dois quarteirões acima. Enquanto isso está rodando, eu vou buscar uma atadura limpa e dou uma de Ana Nélia. Oh. Não leva nem um minuto. Tem certeza que está bem? Quer dizer, já é muito tarde. Será um prazer. O senhor vem comigo e eu lhe darei uma boa xícara de café. Obrigado. Vamos? Sandra, não vai se esquecer das roupas, tá bem? Não, não vou esquecer das roupas. Você vai se atrasar se não andar logo.